É uma preguiça, aquela vontade de não fazer nada, sabe? Ficar só pendurado. É assim que os macacos ficam aqui no Zoológico de Goiânia no comecinho do dia. Mas eu aposto que se você tem criança em casa, a vibe da meninada também é a mesma, vai, no comecinho da manhã. Aquela moleza, aquela vontade de não sair da cama, como eu disse, pelo menos no começo do dia. É porque depois parece que eles ligam no 220 e haja disposição para aguentar. Para te dar uma forcinha, nós fomos atrás de umas opções de programa para entreter a turma. A primeira dica é o Zoológico de Goiânia. Garante contato com a natureza, conhecimento sobre os bichos e, claro, aqueles olhares impressionados. Como não se encantar com um leão? Outra opção é o Mutirama, de graça, aberto de quinta a domingo, das 10 às 4 da tarde. As crianças têm a oportunidade, né, de estar brincando, divertindo e ainda totalmente gratuito, né? Mas aqui no Mutirama, muito cuidado para você não ser contaminado pelo vírus da diversão. Aqui é fácil, fácil a gente virar criança de novo. Aliás, pode, né? Vamos lá? Vale ressaltar que no próximo final de semana iremos liberar 3 novos brinquedos, que é o Toboan e os 2 Splash. Eram brinquedos que estavam fechados há um bom tempo. E você é nosso convidado para vir desfrutar dessa alegria aqui conosco. Para quem gosta de praticar esportes, o Parque Marcos Veiga Jardim oferece pista de skate, patins, patinete. Nos dias de muito calor, a pedida é clube, né? Em Goiânia, existe o Clube do Povo. São 3 unidades, no Fim Social, Morada Nova e Rio Jordão. Totalmente gratuita a entrada. Para criança ligada à música, a Federação de Teatro de Goiás vai realizar oficinas gratuitas de musicalização. Inscrições abrem dia 2/7 e podem ser feitas no Instagram, @feteg.teatro. Agora, tem também outras opções pagas, em shoppings, na pecuária, o Circo Mirage, que encanta até adultos. Opção que não falta, né? E olha que eu nem falei das colônias de férias. Qualquer que seja a sua escolha, o importante é garantir a alegria da turminha.